Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Fernanda do canal Coisas da Fê e hoje eu resolvi gravar um vídeo diferente. É para mostrar para vocês a menina Isildinha. Durante o vídeo eu vou explicando melhor o que é a menina Isildinha, mas independente da fé e da crença de vocês, eu acho que é válido mostrar coisas boas e esse exercício de fé tão bonito que as pessoas têm aqui da minha cidade, na menina Isildinha. Eu moro na região de Ribeirão Preto, na cidade de Monte Alto, interior de São Paulo. Por isso que eu tenho esse sotaque de interior que muita gente implica e muita gente gosta. É por causa disso. Mas enfim, assista um vídeo até o final para vocês saberem quem é a menina Isildinha e também para participar do sorteio que eu vou fazer. Primeira vez que eu estou gravando vídeo nesse formato. Eu estou narrando, pessoal, a minha ida ao mausoléu da minha Isildinha, porque aqui é um local de oração, com muitos fiéis. O pessoal fica quieto mesmo, em silêncio, para fazer suas orações, então eu não quis ficar falando para atrapalhar ninguém. Também estava ventando muito e o microfone fica péssimo. Mas é por respeito que eu acabei gravando nesse formato. Eu vou mostrar a menina Isildinha agora para vocês. Na verdade, é a estátua dela. E atrás tá o mausoléu. Então, nesse horário, eu fui no horário de almoço. Hoje é o dia do aniversário dela, que é o dia 17 do 6. Tinha muita gente, embora tenha sido em horário de almoço. À tarde, com certeza, vai ter bem mais. Vocês podem ver o carinho que as pessoas têm pela minha Isildinha, a fé. Tá muito bonito, muito florido. Algumas flores são trazidas pelos próprios fiéis. E não é porque é aniversário dela, não. Só um dia. Geralmente, durante o ano todo, tem bastante flor em torno do mausoléu que as pessoas trazem. Dá um close na estátua da menina Isildinha e essas flores foram colocadas pelos fiéis. Já vou pedir desculpa para vocês. Vocês vão reparar que tem bastante corte. Por respeito às pessoas de não ficar gravando elas, às vezes ajoelhadas, rezando. Então, vocês me desculpem, mas vai ter cortes aí. E eu tô mostrando a praça, onde fica o mausoléu. Tá tudo muito limpo, tudo muito bem organizado. O clima aqui em Monte Alto é agradável. Vocês estão vendo que tem bastante árvore, tem sombra. Eles colocaram essas proteções, eu não sei o nome, mas para que as pessoas não tomem chuva, sereno, porque tem bastante gente que vem à noite que está acontecendo a festa da menina Isildinha, um quarteirão para baixo, que é onde fica o barracão de eventos. Aí é a entrada do mausoléu. Olha quantas flores. Olha eu lá no vidro. Vocês vão ver que à minha esquerda tem um livro. Esse livro aí que vocês estão vendo, você deixa o seu nome, a data e a cidade da onde você vem. Então, tem cidades da região toda que vieram nesse dia especial visitar o mausoléu da menina Isildinha, fazer suas orações e pedir suas graças ou agradecer pelas graças alcançadas. Agora eu vou descer as escadas para mostrar para vocês onde se encontra o caixão
com o corpo da menina Zildinha. Maria Isilda de Castro Ribeiro, que é a menina Isildinha, nasceu em Póvoa de Lanhoso a 17/6/1897 e faleceu em Guimarães, Portugal, a 24/5/1911. A exumação de seu corpo se deu a 1/8/1950, quando verificou-se que ela estava perfeito, bem como suas vestes e as flores que enfeitavam a sua urna funerária. Então, pessoal, eu mostrei aí para vocês, tem o caixão que ela foi enterrada, depois o caixão de madeira que ela veio ao Brasil e esse de vidro que colocaram pro mausoléu. E aí tem a imagem, objetos, um ursinho, pode ver bonecas do pessoal que tiveram suas graças alcançadas. Esse livro é para você também escrever os seus milagres, suas graças. Vocês podem ver que tem uma pintura a óleo feita dela. O oratório, que eu vou mostrar minha foto rezando. Essa caixa preta aí que vocês estão vendo à sua esquerda é para deixar contribuições para quem quiser. Em vida sofreu muito, mas de sua boca só se ouviram palavras de carinho e apoio aos parentes e amigos. Os milagres da menina Zildinha é de cura de crianças e jovens que começaram logo após a sua morte. Esse é um panfletinho de orações. Ops, desculpa a falta de jeito. Oração, menina Zildinha, o anjo do Senhor. E esse marcador é a história que eu tô lendo para vocês. Eu tô com ele na mão agora. E do outro lado tem uma poesia super bonita. Não sei quem é o autor porque não tá escrito. Podem ver que tá, é muito bonito, bem organizado, bem iluminado, bem arejado. Quem quiser vir, vai se sentir muito bem, muita paz e muito acolhido nesse local. Este quadro, ele é todo entalhado na madeira, contando uma passagem da menina Zildinha, da vida dela. E agora estou subindo para sair do mausoléu. O primeiro jazigo foi no cemitério São Paulo, em cuja secretaria consta o seu translado para o mausoléu da cidade de Monte Alto, São Paulo, em 8/3/1958. Então, desde 58 ele está aqui em Monte Alto, onde permanece até os dias de hoje. Seu corpo pertence ao orfanato Educandário Zildinha de Monte Alto, a quem é destinado todas as doações depositadas neste mausoléu. E segue o horário de funcionamento, de segunda das 8 às 11, das 14 às 16, e de terça a domingo das 7 às 11, das 13 às 16h30.
Aí eu tô saindo do mausoléu e me deparo com essas flores maravilhosas. Eu fico encantado, eu adoro flor, adoro natureza. Aí eu tive que mostrar para vocês que eu quero uma flor dessa, gente. Olha que lindo. Cor. Dá muita paz estar aqui, gente. Muita paz. Então, assim, eu convido vocês a virem um dia desses, visitar a Menina Judinha, visitar a cidade de Monte Alto. E aí eu quis mostrar para vocês o bazar, né, a lojinha que vocês podem estar comprando lembrancinhas. Olha eu de novo no espelho. As meninas que trabalham aqui são muito gentis. Eu pedi para elas deixarem gravar, elas até saíram do local para mim travar melhor. Então, muito obrigado pelo carinho. Bazar Menina Zildinha, o anjo do Senhor, Joaquim Bacalhau. Vocês podem ver que tem velas, tem camisetas, tem o busto da Menina Zildinha, tem escapulários, tem terços. Essas caixinhas em azul tem a imagem da Menina Zildinha. Eu tenho uma dessas em casa, também tem um terço. Muito bem feito. Tudo muito limpo, tudo muito organizado. Como eu falei para vocês, dá para sentir o carinho que tratam tudo relacionado à Menina Zildinha aqui. Olha só que organizado, os tercinhos. Olha que fofa, gente, a almofada. Obrigado, obrigada. Neste momento está acontecendo, há um quarteirão da onde eu estou, a festa da Menina Zildinha, no pavilhão de festas, onde todo o dinheiro é revertido por educandário, que é o orfanato das crianças. Agora eu vou parar de gravar, vou tirar algumas fotos, vou mostrar para vocês e fazer minhas orações e meus agradecimentos para a Menina Zildinha. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu gravei com muito carinho para vocês, para estar divulgando um pouco mais também dessa fé tão bonita que é da Menina Zildinha, dessa história dela, tá? E eu comprei lá no bazar, que vocês viram que tem, essas pulseirinhas aqui. Deixa eu mostrar para vocês.
Então, menina Isildinha, o anjo do Senhor. Menina Isildinha, o anjo do Senhor, é tudo igual. Essa é branca e rosa. Só tinha essas duas cores, tá, pessoal? E lembrança, menina Isildinha, o anjo do Senhor, Monte Alto, São Paulo. Essa roxa. Vai vir com a oração à menina Isildinha. Com esse marcadorzinho aqui, que tem a história da menina Isildinha. E atrás, uma poesia. É um presentinho bem simples, eu sei, mas que é de todo o coração. Então, vou mostrar para vocês os dois kits aqui. Vocês têm que fazer o quê? Claro, ser inscrito no canal. Deixar aí nos comentários. Eu quero ganhar. E compartilhar o vídeo para que mais pessoas possam estar conhecendo a menina Isildinha e tá participando do sorteio. Eu vou dar um número para vocês e depois eu sorteio para o número. Então vão ser dois ganhadores. Aí vocês podem colocar no pulso, a pulseira, pode presentear algum amigo, um namorado, familiar, quem vocês quiserem. Então fica a critério de vocês fazer o que quiser com as correntinhas. Só que elas foram enviadas com muito amor para vocês. Eu vou colocar a minha aqui para vocês estarem vendo e fazer um pedido. Meu pedido é que todos tenham muita saúde. Eu acho que, independente dos nossos sonhos, eu tenho muitos sonhos a ser realizado, poderia estar pedindo, mas quando a gente tem saúde, a gente consegue correr atrás de tudo, né, pessoal? Então, muita saúde para todos os inscritos do canal, para os meus familiares, para mim também, claro. Então, eu já coloquei minha pulseirinha. E também quero que vocês coloquem aí a de vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um super beijão e até a próxima!